Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alteapers TV oficial. No vídeo de hoje respondo: será que o Realme C53 tem suporte para a tecnologia da tela AMOLED? E a resposta é não. O Realme C53 não tem suporte para a tecnologia da tela AMOLED. Assim, a tela não tem cores vivas e saturadas e a tela tem taxa de atualização de 90 Hz. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.